Vezes vi alguém tão mal educado desportivamente como esse rapaz Neymar. Eu trabalhei muito com jovens, a minha vida toda vem acompanhando. Eu acho que está na hora de alguém educar esse rapaz ou nós vamos criar um monstro. Há quase uma década, estas foram as palavras ditas por René Simões, então treinador do Atlético Goianiense, ao se referir a Neymar. Ele disse que ficou envergonhado com as atitudes do jovem santista, que descumpriu ordens de Dorival Júnior durante a partida entre o Peixe e o time do Centro-Oeste, lá na Vila Belmiro. O Edu chamou a atenção do Neymar, o Neymar retrucou com o Edu e eu fui em cima dele, porque ele não tinha razão para retrucar. Se fosse o contrário, também iria em cima do Edu. E ele não pode tomar uma atitude daquela, até porque o Edu estava tentando corrigir um fato que havia acontecido. Com relação ao pênalti, não era para ele bater e ponto. A primeira explosão da principal estrela do futebol brasileiro nos últimos anos foi acompanhada por uma série de novos incidentes. De suspensão na Copa América de 2015, a testão rebatendo críticas na mesma competição disputada na temporada seguinte. Passando por uma guerra à imprensa declarada na Olimpíada do Rio, com direito à briga com torcedor nas arquibancadas do Maracanã. Fora discussões com companheiros de time em treinos e jogos. Além de atritos com rivais, o estopim parece ter chegado no último fim de semana. As palavras do treinador Thomas Tuchel, que dirige Neymar no Paris Saint-Germain, são de indignação. Dois dias depois da perda do título da Copa da França para o Rennes, numa final que acabou marcada por críticas do brasileiro a companheiros e também uma agressão do atacante a um torcedor, Tuchel desaprovou as duas atitudes. E agora? O que será de Neymar? No time dele e na seleção brasileira, que tem Copa América pela frente em poucos meses. Tite adotará a mesma postura que teve quando cortou o atacante Douglas Costa da Juventus, que cuspiu em um rival em campo? Douglas Costa, por que não foi convocado? É essa a pergunta? Pelos dois fatores, lesão e o incidente. E você, se fosse o Adenor, cortaria Neymar da lista para a disputa da Copa América? Responda a nossa enquete. O Band News na área, com Ivan Brandão e Fábio França, já está no ar. Você está ouvindo Band News na área. 10 horas, 5 minutos, boa noite pra você, esse é o Band News na área, que saudade que eu tava, Fábio França, boa noite que pra bom, você. Que bom, eu também estava. Que longe boa do noite. Band News na área essa semana, é, como é difícil ser Neymar, hein? Não, nem me fala, difícil demais. Ô menino Ney, que pataquada, hein, de novo, mais uma, só se fala nisso. Aliás, eu não lembro qual foi a última vez que o Neymar virou manchete pelos jornais no mundo todo por causa da bola. Sim.
né? Jogando futebol. No jogo contra o Rennes mesmo, fez um golaço. Pois deu é, depois apaga outro, tudo, né? Fica tudo apagado. Encheu o balde e deu um coice. É. Que coisa. E essa é a nossa enquete de hoje, né? Se você fosse o Tite, você cortaria o Neymar na disputa da Copa América? Sim ou não? Na bucha, hein, Fábio França? Eu não cortaria, mas eu acho que tiraria pelo menos a faixa de capitão dele. Ah, assim, sem dúvida. Acho que é uma boa saída. Eu também não cortaria não, até porque tem muita coisa envolvida, né? Tem a torcida brasileira que quer ver o Neymar também. Sim. Ingressos já vendidos e a seleção brasileira contando com o Neymar. Tem a questão comercial, a gente não pode deixar de falar, né? E tem muita coisa envolvida, o cargo do Tite, o emprego dele. Mas essa de tirar a faixa de capitão é uma boa, não tinha pensado nisso, realmente é um castigo e tanto. É, e você, ouvinte da Band News, pode participar mandando a sua mensagem não só no nosso WhatsApp, o 11999-592-100, mas também lá no YouTube, estamos ao vivo no YouTube da Band News, estamos no Facebook, no Twitter, todas as redes aí, o que não falta é lugar para você mandar o seu pitaco, a sua mensagem. Deixa eu dar uma boa noite aqui já para os nossos ouvintes, o Carlos Augusto. Sim, cortaria. Acho o Neymar um cara muito mimado, às vezes mais atrapalha do que ajuda, mas quando ajuda é bom, né? É, rapaz, tá aqui antes a... só ajudasse, né? É verdade. Mas não tá... ele não tá se ajudando, né? Esse aqui é o problema. Sem sombra de dúvidas, deixava ele de fora. A seleção precisa tirar essa dependência do Neymar. Tem que baixar a bola, diz aqui o Flávio Leles, lá do Gama, no Distrito Federal. Esse é meu conterrâneo. Grande abraço, hein? E eu tava falando uma coisa hoje fora do ar aqui, falei inclusive com o Milton Neves, Fábio, que o Neymar, ele me lembra muito, não me, assim, é uma comparação bem, bem distante, mas o Fernando Alonso na Fórmula 1, você que faz as transmissões aqui. Sim. O Fernando Alonso, um piloto genial, bicampeão do mundo, e nenhuma equipe quer ele. Pois é, temperamento muito difícil. Porque, olha, eu prefiro não ter essa bucha. Temperamento muito difícil, não vale a pena o custo-benefício, né? Aí citei o Adriano, que é um outro jogador, que por outros motivos, mas que também os times simplesmente desistiram. Falando, ah, jogava não dá uma barbaridade. Mais. Então, assim, o Neymar, claro que ele joga muita bola, tem muito pra dar ainda, mas vai indo para um caminho assim, que vai ter uma hora que, cara, olha, quer saber? Não quero você aqui não, entendeu? Você dá muito problema e tal, mas aqui já chegando algumas, ó, quem que cortar o Neymar o quê? O Romário dava porrada em todo mundo, a gente brincou de um meme, né, que ficou, é, que viralizou hoje, que é da diferença de tratamento que se dá a outros jogadores e quando é o Neymar, né? É por isso que a gente brincou aqui de como é difícil ser o Neymar, né? O Gabriel Jesus com a mãe, ele é o menino da mamãe. O Neymar com o pai, ele é mimado, né? O Romário, ele tinha personalidade. É. O Neymar, ele é esquentadinho. Então, assim, também tem essa ponderação pra fazer. Complicado, é difícil ser Neymar. Será que é tão difícil assim? Poxa, rapaz, mas ele tem que se colocar no lugar dele, né? Um dos maiores jogadores do mundo, subindo ali pelas numeradas do estádio. Rennes tinha acabado de ser campeão. Ele, claro, com a cabeça quente, porque o Paris Saint-Germain tinha a obrigação de levar mais esse título. E o torcedor do Rennes estava lá. Ele é o Neymar, o cara é um torcedor do Rennes. Deixa, óbvio que vai ter tiração de sarro, né? Tem que ter maturidade o suficiente para olhar, baixar a cabeça e continuar a vida. Né? É. Que coisa. E responder no campo, né, Fábio? Com e, certeza. E ele fez isso. Ele sabe fazer. Jogou bem e sabe fazer. Tem mensagem chegando pelo WhatsApp também no 11999-592-100. Pode mandar mensagem pra cá, hein? 11999-592-100. Mensagem de texto, mensagem de voz também. O Augusto já tá com a gente de São Bernardo do Campo. Diz que tá voltando do trabalho na escuta do Band News na área. Boa noite, pessoal. É o Vantuil que tá falando. Jardim Alvorada. O Galão vai ser campeão. Será? Do Mengão vice. manda um abraço pra gente. Outro pra você, o Vantuil. Já a gente fala de Brasileirão, viu? Gostou da rodada inicial? Gostei. O Ceará é líder. Gostei. Interessante que não tivemos empate, né? Pois é. Todo jogo teve vencedor. Todo jogo vencedor. Só o Santos e o Goiás venceram como visitantes, né? O Santos bateu o Grêmio 2-1, o Goiás bateu o Fluminense 1-0. Goiás um jogo bem polêmico, né? Muito. Contra o Fluminense. Com o VAR atuante. É. Os outros todos, o mandante venceu nas outras 8 partidas. Aliás, ainda voltando um pouquinho, Ivan, sobre o Neymar, eu esqueci de um detalhe. Ele já começa a Liga dos Campeões do ano que vem suspenso, né? Sim. São 3 jogos de suspensão, ainda por ter da internet, insultado, né? O árbitro e tal pela internet. E agora, com mais essa, ele pode ser suspenso de outros campeonatos também, inclusive francês, Copa da França. Não, e a gente situação vem, né, complicada do Neymar. Na escalada do Camarão, né? Ele abre com aquela fala célebre do René Simões. É, de 2010. Aquilo lá tem 10 anos, cara, quase. 2010. Aquilo tem 10 anos.
Foi criticado na época, mas aí, ó, tem uma ponta de razão, né? Pois é, olha aí o que que deu. 10 horas, 11 minutos, eu quero falar mais de Neymar daqui a pouquinho, mas agora é hora das notícias aí da sua cidade. Só para fazer um adendo aqui, antes da gente falar mais de futebol, viu, o Fábio? Se eu ganhasse um real para cada ouvinte que perguntou se vai ter greve amanhã do metrô, eu tava rico. Me aposentava hoje. Não vai ter greve, hein, gente? Não vai ter greve. Os metroviários se reuniram em assembleia, decidiram que vão fazer uma nova reunião na próxima semana, mas só para ficar aqui a informação, não vai ter greve. Metrô funcionando normalmente aí ao longo da semana. Vamos falar do Santos agora no Band News na área. O Peixe estreou bem, disse ainda há pouco, fora de casa, fez 2-1 para cima do Grêmio. Grande jogo do Santos e grande jogo do Vanderlei, que fez ótimas defesas nesta partida diante do Grêmio. Depois de marcar na estreia, o atacante Eduardo Sacha comemora por ter superado um momento desfavorável no Santos. Ele quase que foi emprestado no início do ano, o São Paulo não iria aproveitá-lo. Na primeira vez em que esteve em campo, o São Paulo elogiou o Sacha e admitiu, cometi um erro de não ter dado uma oportunidade antes. E aí o Sacha vem se firmando. Fala aí, Arthur Covre. O início de 2019 foi difícil para Eduardo Sacha no Santos. Logo de cara, em janeiro, o técnico Jorge Sampaoli liberou o atleta para procurar outro clube se quisesse, porque naquele momento não havia espaço para o atacante no time. Em março, porém, o treinador argentino já admitia o erro de avaliação e hoje destaca a força do elenco do Peixe. Após a vitória na estreia do Brasileirão sobre o Grêmio em Porto Alegre por 2-1 e marcando um bonito gol, Sacha revela que ficou magoado no início, mas celebra a volta por cima. Preferi ficar assim, não fiz questão nenhuma de sair. Eu falei, não, vou mostrar que eu posso ajudar, que eu posso conquistar meu espaço. E aos poucos ele foi vendo isso, por ser um grande treinador também, de entender. Então fui feliz, aos poucos ele foi me dando as oportunidades, eu fui ajudando. E ontem eu fui coroado com um gol, hein? O próximo compromisso do Santos será na quinta-feira contra o Fluminense, às 7h15 da noite, na Vila Belmiro. Eduardo Sacha destaca a importância de uma nova vitória para valorizar ainda mais os 3 pontos conquistados na primeira rodada em Porto Alegre. Para esses 3 pontos valer ainda mais, a gente tem que concentrar para o próximo jogo. O Brasileiro é um campeonato muito equilibrado, o Fluminense talvez vai, com certeza, vai vir para buscar também o resultado. E a gente tem que impor nosso ritmo, como a gente vem fazendo, para que esses 3 pontos que a gente conseguiu na estreia seja mais comemorado ainda por ter conseguido o resultado em casa também. Para o confronto de quinta-feira contra o Fluminense, o Santos não poderá contar com o atacante Derlis Gonzalez. Ele foi expulso após o apito final no jogo contra o Grêmio e não estará à disposição de Sampaoli para a partida da segunda rodada do Brasileirão. De São Paulo, Arthur Covre, Band News FM, em 20 minutos, tudo pode mudar. Acho que o Santos ainda é uma incógnita. É, eu continuo com a minha posição aqui, brincando com o Luiz, o Arthur. Eu coloquei o Santos no G4. É. Em todas as minhas previsões, né? E eu colocava Flamengo, Cruzeiro, Palmeiras. E aí eu ficava balançado ali no quarto. Eu botava o Atlético Paranaense, que o Atlético tá bem fazendo demais, um grande, né, trabalho e tal. Mas eu ainda sigo com o Santos, hein? O Santos não tem elenco, isso então, é um problema pro Campeonato Brasileiro, né? Eu acho que o Santos tem um bom time, mas falta elenco. Quando precisar da reposição, por exemplo, tem 2 grandes goleiros. Acho até que o São Paulo ele não decidiu ainda qual será o titular, efetivamente. Porque já tinha um bom e quis trazer outro, né? É, então. Começou com o Vanderlei e trouxe o Everson, que é um grande goleiro. É, vamos ver quem vai seguir como titular do Santos. O Vanderlei começou muito bem. Mas não é assim em todas as posições, né? Aliás, nenhum time tem, tirando o Palmeiras, talvez o Flamengo, nenhum time tem reservas à altura em todas as posições. Mas você precisa ter ali pelo menos 5, 6, né, que deem conta do recado. O Santos lesão, acho que não tem isso ainda. Tem suspensão e tal. Longo. Mas você falou do Vanderlei rapidinho, quando o Bruno Camarão fez aqui a enquete de qual é o melhor goleiro do Brasil na atualidade, né? Tirando o Fábio e o Cássio, só dava Vanderlei. Assim, impressionante. Como o torcedor, pelo menos o ouvinte da Band News FM, gosta do Vanderlei e eu acho ele um grande goleiro. Eu também acho. O Vanderlei fez um grande campeonato, ou uma grande temporada em 2017. Até o meio do ano de 2018 foi muito bem. Eu, inclusive, pedia o Vanderlei na Copa do Mundo. Achava que ele teria de ter uma chance na seleção brasileira e merecia, quem sabe, um lugar na Copa do Mundo. Para mim, naquela época, o Vanderlei estava melhor que o Cássio, estava
Tinha melhores atuações que o Cássio, inclusive. E depois caiu um pouquinho, mas parece que tá retomando o bom futebol de novo, né? É, mas o Santos tá indo bem. O Sampaoli tá fazendo um bom trabalho, mas é aquela coisa de futebol brasileiro, né? Ah, não ganhou o Paulista, não vai ganhar a Copa do Brasil, aí vai mal do brasileiro, aí manda o cara embora, sendo que ele tá fazendo um trabalho legal. Tá bom mesmo. Enfim, mande aí a sua visão, torcedor santista, o que, que você acha? 999-592-100, esse é o nosso WhatsApp. 10:16 agora. Band News FM. Que hino é esse? Chegou a hora do que hino é esse aqui no Band News. Na área de hoje, a gente traz qualquer hino do futebol mundial, qualquer um. E você tem de adivinhar qual time o hino pertence, baseado nas nossas dicas e também no trechinho do hino que hoje Bruno Camarão, eu vi, preparou com todo carinho pra você. Vamos ouvir um trechinho aí, Ivan? Vai! Para Sánchez, Portilla se la lleva, engañando a su rival. Olha, tá muito difícil, mas cara, é bacana, né? É diferente. Ah, primeiro hino com flautinhas peruanas lá de Cusco que eu ouço na minha vida é... Tá mais pra um canto xamânico, sei lá o que é isso. É, rapaz. Diferente, hein? É, não parece. Onde o Bruno Camarão achou esse hino, não sei. Não tenho a menor ideia. Clube fundado em 64, atualmente joga na primeira divisão do país. Conquistou a principal Copa em 2012. São as três primeiras dicas. Manda pra cá sua mensagem, 11999-592-100, 11999-592-100 é o nosso número. Eduardo Bandeira. Não é o ex-presidente do Flamengo. Esse aqui é taxista. Tá mandando mensagem pra gente de São Paulo, ainda sobre o Neymar. Ele diz: Neymarrento. Ele é referência para as crianças, então precisa ser punido sim. Não importa patrocínio, CBF, nada. Não tem de convocar pra seleção brasileira. Valeu, Eduardo. Tá bravo com o Neymar. Obrigado pela mensagem, mandou pelo WhatsApp. É, muita gente falando aqui do Neymar. É interessante, né, como divide opiniões. Eu acho que o Milton Neves, às vezes, fala umas besteiras, né? Mas... Você acha? Hoje ele falou que, cara, o Neymar é o jogador mais odiado que ele... E olha que o Milton Neves tem história no futebol, mas que ele nunca viu um jogador ser tão odiado assim. Mas ele procurou pelos isso adversários, também, né? Pelos torcedores, torcedor brasileiro. Tô lendo aqui as mensagens. Então, mas por quê? Por que o Messi não é? É. Por que o Cristiano Ronaldo não é? E olha que o Cristiano Ronaldo teria qualidades, claro, pra ser odiado de alguma forma, marrentão pela vaidade, também, por ser marrento e tal, mas ele é um grande atleta. Sabe qual é o problema? Por esses outros dois citados, os adversários têm muito respeito. E o Neymar perdeu esse respeito por culpa dele mesmo, né? Pelas atitudes dentro de campo, por se jogar demais... Né? Apanha demais? Apanha. Sim. Mas se joga? Também se joga. Né? Então ele acabou perdendo esse respeito. Fora e do aí campo. Os caras... E tem umas coisinhas, né? Tipo, ele machucou o pé, mas estava lá dançando. Não tô dizendo que ele não pode, que ele não vai. Não, entendeu? É a vida mas... dele. Sabe qual é o problema? Opinião pública não, eu acho não que perdoa. O jogador pode fazer o que quiser, cara. Qualquer pessoa, na verdade, pode fazer o que quiser. A gente não tem nada a ver com isso. A gente analisa de acordo com o que o jogador projeta para ele mesmo. O Neymar disse que quer ser o melhor jogador do mundo. Sempre disse isso. Com essas atitudes, não vai ser. E em cima dessa... frase do Neymar, em cima desse desejo do Neymar, é que a gente faz a análise das atitudes dele. Sim. Se ele nunca tivesse dito isso, isso não me importa, não pretendo ser o melhor do mundo, pra mim eu quero levar a vida, tudo bem, né? Vai lá, ninguém né? estaria analisando desse jeito. Partindo do princípio de que ele deseja ser o melhor jogador do mundo, essas atitudes não condizem
com um jogador que almeja esse posto dentro do futebol mundial, né? Esse é o problema. É verdade. Muito obrigado aqui a todo mundo que tá mandando mensagem. Chutes do Kine é esse? Poucos, viu? É, tá difícil. Que diabo de Kine é esse? Pergunta aqui a Vitória. Mas teve um chute aqui que eu achei muito bom, até marquei aqui, ó. É, que é o Alejandro. Falou que o hino é a dança da chuva dos caiapós. Parece, né? Mas não é, não. 10h20. Band News FM, uma rádio de notícias que pulsa 24 horas por dia. Uma rede nacional com força regional. Porque aqui as notícias locais são tão importantes quanto as do Brasil e do mundo. Jornais atualizados a cada 20 minutos. Jornalismo combativo e de credibilidade. Criatividade. Irreverência. Opinião contundente. Veloz e moderna. Band News FM, em 20 minutos, tudo pode mudar. Dez e 21, abrimos esse jornal com destaque de Brasília. Fala Leandro Aislan. Por conta do feriado do Dia do Trabalhador, nesta quarta-feira, o Supremo Tribunal Federal não tem pautas previstas para esta semana. Em compensação, na última sexta-feira, a Corte divulgou informações sobre um pregão eletrônico para serviços de fornecimento de refeições institucionais com gasto estimado em R$1.100.000. O serviço se refere à contratação de um fornecedor para refeições como café da manhã, passando pelo brunch, almoço, jantar e coquetel. Na lista, além da atenção especial para os vinhos, estão produtos para pratos como bobó de camarão, camarão à baiana e medalhões de lagosta com molho de manteiga queimada. Tá fraco não o cardápio do Supremo, hein? Tá bom o negócio, hein? Belo Horizonte agora, Jânio Fonseca. O modelo Thales Costa é enterrado em Manhuaçu, na zona da Mata Mineira, nesta segunda-feira. Ainda são investigadas as causas que podem ter levado o modelo mineiro a ter um mal súbito durante o desfile do São Paulo Fashion Week e morrer pouco tempo depois de ser socorrido. Os detalhes sobre o que fez o jovem passar mal ainda não foram divulgados. Até quinta-feira, mais de 100 mil voos da Avianca devem ser... Mais de 100 mil voos? Não, calma aí, né, Ivan? Mais de 1.000 voos da Avianca devem ser cancelados, fala Sávio Manfredini. A Avianca Brasil vai operar a partir de hoje em apenas 4 aeroportos, Congonhas, Santos Dumont, Brasília e Salvador. A companhia aérea perdeu 18 dos 25 aviões. Passageiros que tiveram voos cancelados podem solicitar reembolso usando o mesmo canal por onde a passagem foi comprada. Até a próxima quinta-feira, 1.300 voos devem ser cancelados em todo o país. Os números estão sendo divulgados pela própria empresa aérea, que está em recuperação judicial. Destaque do Flamengo agora, Gustavo Sleman. Já se recupera em casa o zagueiro Rodrigo Caio. O defensor passou a noite sob observação em um hospital particular na Zona Oeste do Rio após ficar desacordado ao se chocar com o Dedé, jogador do Cruzeiro. Na partida realizada no sábado no Maracanã, o rubro-negro venceu a Raposa de virada por 3-1. Por precaução, o Rodrigo Caio não vai enfrentar o Internacional na quarta-feira. O jogador vai passar por mais reavaliações médicas. Daqui a pouquinho mais sobre esse caso aí, mas só para fazer o registro aqui de que nessa partida, né, Flamengo e Cruzeiro, houve a despedida do zagueiro Juan. A gente está falando aqui de exemplos para jogadores, um ouvinte que falou aí, ele tem que dar exemplo para as crianças e tal. O Juan tá aí, é um deles que deixa um grande legado no Flamengo, na seleção brasileira, uma bela carreira. E que exemplo é Juan, né? Eu falo aqui, mas eu sou meio suspeito para falar. O adversário do Flamengo na próxima rodada é o Internacional. E quem tem os destaques do Colorado é a Gabriela Plentes. O Inter se prepara para a partida de quarta-feira no Beira-Rio contra o Flamengo pela segunda rodada do Campeonato Brasileiro. Com a classificação e o primeiro lugar do grupo já garantido na Libertadores, o foco se volta para a competição nacional, onde a equipe espera ter uma boa arrancada. Após perder na estreia com as reservas para a Chapecoense fora de casa, o técnico Odair Hellmann deve optar pelo time titular. Tem novidade no Corinthians, fala aí, Luiz Teixeira. Com a presença de Ronaldo Fenômeno, o Corinthians apresentou a nova camisa de número 1 para a temporada de 2019 em evento realizado na Arena Itaquera. O novo uniforme, na cor branca, é inspirado no mesmo modelo utilizado pelo ex-jogador há 10 anos e teve o volante Júnior Urso, do atual elenco do Timão, como um dos personagens da apresentação oficial.
O jogador, que se recupera de dores no músculo adutor da coxa direita, não está confirmado para a estreia oficial da nova camisa, que acontece nesta quarta-feira no jogo contra a Chapecoense em Itaquera pela segunda rodada do Brasileirão. E ele diz em quanto tempo deve voltar a defender as cores da equipe comandada pelo técnico Fábio Carilli. Tá bem melhor, então acredito eu que pelo menos semana aí eu devo estar pelo menos treinando em campo, eu devo estar voltando. Rapaz, eu quero saber do corintiano que tá na escuta aí da Band News FM se gostou da camisa do Corinthians. É bem parecida mesmo com aquela que o Ronaldo vestiu. Muito, em 2009. Eu achei meio pobrinha, assim, meio... Sabe, parece que faltou criatividade ali. Dava pra ter homenageado o Ronaldo de forma mais bonita. Quero ouvir do corintiano. Manda mensagem pra cá. Quarta-feira é dia de Palmeiras lá em Alagoas, hein? O time vai ter uma baixa. Diga aí, Juliana Yamaoka. O atacante do Palmeiras, Ricardo Goulart, ficará 2 meses fora dos gramados por causa de uma lesão no joelho. Na vitória por 4-0 do Verdão sobre o Fortaleza, na estreia do Brasileirão, Goulart foi substituído aos 7 minutos do primeiro tempo ao sentir dores no joelho. Exames realizados nesta segunda-feira detectaram a necessidade de uma nova cirurgia, que não tem relação com a lesão anterior. Em outubro do ano passado, o jogador passou por uma artroscopia para um reparo na cartilagem do joelho direito. Nesta quarta-feira, o Palmeiras visita o CSA em Maceió pela segunda rodada do Brasileirão. Destaque do Cruzeiro agora, de Mário Oliveira. Na sequência do Brasileirão, o Cruzeiro terá 2 partidas consecutivas no Mineirão para tentar se recuperar. Na quarta-feira, às 7h15, enfrentará o Ceará. No domingo, às 16h, pegará o Goiás. Isso porque a estreia foi de derrota para o Flamengo no Maracanã. Já na próxima semana, o time volta à disputa da Libertadores com 100% de aproveitamento. O jogo é contra o Emelec, válido pela 6ª rodada, será na quarta-feira, 8 de maio, às 7h15 da noite, no Mineirão. A equipe de Mano Menezes busca o primeiro lugar geral da competição sul-americana na fase de grupos. Na quarta-feira, contra o Ceará, a novidade no time será o armador Robinho, maior jogador em assistências do elenco, com 6, e que foi poupado nas últimas partidas por desgaste muscular. No São Paulo, o volante Lisiero foi a grande surpresa no treino fechado realizado hoje. O jogador foi a campo para iniciar a fase de transição daquele estiramento que ele sofreu no músculo posterior da coxa esquerda. Os demais atletas também se reapresentaram e iniciaram a preparação para encarar o Goiás na próxima quarta, às 21h30, lá no Serra Dourada, pela 2ª rodada do Brasileirão. Destaque do futebol cearense agora. Fala aí, Edson Ferreira. Após a vitória na estreia no Campeonato Brasileiro frente ao CSA por 4-0, o Ceará embarcou hoje à noite para Minas Gerais, onde joga quarta-feira às 7h15 da noite contra o Cruzeiro. Na tarde desta segunda-feira, o meia Thiago Galhardo avisou pelas redes sociais que está chegando ao Ceará. Ele conseguiu liberação do Vasco na Justiça e será o 3º reforço do clube para as disputas do Campeonato Brasileiro. O Fortaleza chegou hoje à noite na capital cearense de São Paulo e treina apenas amanhã para o jogo contra o Atlético Paranaense no Castelão, também na quarta. E teve bola rolando pela Série B do Campeonato Brasileiro. Tivemos Coritiba e Ponte Preta, 2-0 para o Coxa. Bom, tá aí, estreia do Coxa na Série B, 2-0 em cima da Ponte, e a gente vai falar também sobre Série B aqui ao longo dos próximos programas. 10h29. Você está ouvindo Band News na área. O Gustavo Sileman falou sobre o Flamengo, né? O problema lá que assustou todo mundo. O Rodrigo Caio deu uma cabeçada no Dedé. O Dedé é uma parede também, né? Enfim, atualização lá do departamento médico do rubro-negro carioca. Fala aí, Gustavo Sileman. Rodrigo Caio está fora da partida contra o Internacional na quarta-feira. O jogador passou por mais uma reavaliação médica após ter recebido alta do hospital em que passou o fim de semana sob observação. O zagueiro preocupou a torcida e os jogadores do Flamengo e do Cruzeiro ao se chocar com o Dedé no fim da partida que terminou com a vitória rubro-negra no sábado. Em vídeo postado nas redes sociais, o jogador, cotado para voltar a defender a seleção brasileira, tranquilizou os fãs e a comissão técnica. Tenho certeza aí que vocês estavam orando por mim. Muito obrigado de coração, estou bem já, já saí do hospital, estou indo para casa agora, tá bom? Como eu não vou poder mexer no celular por um bom tempo, pelo menos aí por 2 dias, para vocês receberem informações minhas. Valeu? Um grande abraço para vocês e logo logo a gente vai estar de volta aí na batalha. Valeu?
Fica com Deus. Rodrigo Caio deixou o Maracanã de ambulância direto para um hospital após ficar desacordado. Ainda não há uma data prevista para o retorno do zagueiro aos treinos. Muito bem, que se recuperem rapidamente, né? O Rodrigo Caio, que é meio zicado com essas coisas, né? Tá jogando bem, né? Tá jogando bem. A torcida do Flamengo tem gostado do Rodrigo Caio. Primeira rodada do Campeonato Brasileiro com VAR, hein? Pela primeira vez o VAR no Brasileirão. E aí, como é que teria sido essa primeira rodada sem o VAR? Será que muita coisa teria sido alterada? Bom, um pênalti teria sido marcado, né, no Fluminense Goiás, que voltou atrás pelo VAR. Uhum. Uma mão não seria marcada, que foi marcada depois. O gol não teria sido anulado. Exatamente, muita coisa podia ter... Havaí, Atlético Mineiro, né? Vamos ver, o William Thales Silva fez esse levantamento pra gente. Conta aí. Após quase 1.000 dias, o Brasileirão volta a ter uma rodada livre de empates. A última vez foi na 27ª rodada do campeonato de 2016, 87 rodadas atrás. Mas saiba que isso só foi possível por causa do estreante árbitro de vídeo. Então, como seria o Brasileirão sem o VAR? Sem a participação da tecnologia, nas 10 partidas do fim de semana, seriam 4 placares alterados, além de um toma-lá-da-cá no Independência. Isso porque o Avaí lamentaria o gol anulado de Brizuela, mas vibraria com o gol de mão de Betão. Ou seja, o placar permaneceria 2-1 para o Atlético Mineiro. Ainda no sábado à noite, Everaldo abriu o placar para a Chapecoense contra o Inter a partir de um pênalti marcado pelo VAR. Se fosse no Brasileirão passado, a vitória da Chape viria apenas aos 42 do segundo tempo, 1-0 suado. Já no domingo, o Ceará atropelou o CSA e, sem a tecnologia, o estrago teria sido maior. O Vozão teve um pênalti bem anulado após consulta ao vídeo e a goleada parou no 4-0. Mas o técnico Enderson Moreira não tem críticas ao VAR. A gente está num processo de adaptação também, né? É uma coisa nova para todos, para quem está assistindo ao jogo. Às vezes a gente comemora um gol duas vezes, às vezes a gente comemora sem ser validado. Mas o mais importante é que a gente possa criar um pouco mais de justiça no futebol. Vale pontuar que na simulação todos os pênaltis serão considerados gol, porque o objetivo é ver o potencial da mudança causada pela ausência do árbitro de vídeo. Então, sem ele, 5-0 para o líder Ceará. Além do pênalti, o juiz também não teria expulsado o goleiro do CSA, João Carlos, o que talvez evitasse os últimos 2 gols do Alvinegro, mas não trabalhamos com hipóteses. No Paraná, outra penalidade foi evitada pela tecnologia. Desta vez para o Atlético, que também teria chegado ao 5º gol, mas ficaria na vice-colocação por causa do gol de honra marcado por Bruno César para o Vasco. E na última partida modificada pelo árbitro de vídeo, o prometido empate. O Fluminense teve um gol anulado após consulta ao VAR, quando o placar estava 0-0. Para o técnico Fernando Diniz, a marcação não foi correta. Eu sou a favor do VAR, totalmente a favor, para corrigir as injustiças do futebol, deixar o futebol mais justo. E a gente pode até ter erro, mas esse tipo de erro ele não pode acontecer. No fim da partida, Rafael Vaz marcou para o Goiás e evitou o que seria o único empate da rodada. Sem tecnologia, o jogo seria 1-1 e a tabela teria o Paranaense como vice e Fluminense e Goiás dividindo o 10º lugar. 7 mudanças e 1 vitória transformada em empate. O Campeonato Brasileiro sem árbitro de vídeo promete. De Salvador, William Thales Silva. Band News FM, em 20 minutos, tudo pode mudar. Ai, esse VAR, meu amigo. Ah, mas eu gosto. Eu acho, mais do que gostar, eu acho necessário. É necessário, claro. Vou te falar, precisa gostar, de adaptação. Eu não gosto. Você não gosta? Eu não gosto. Mas eu acho necessário, tem que ter, entendeu? É, claro que precisa de adaptação ainda, né? É um momento de adaptação. E só acho ruim esse monte de jornalista aí que me desculpem, mas que, sabe, faz uma campanha contra. Não tá pode, ruim, tem que tirar, né? Tem que não, tirar. Não, esse... também acho que não. Vai em fora. Alguns momentos tem havido bastante demora para tomada de decisão. Ontem, no jogo do Palmeiras, quando tava 0-0 ainda, o Palmeiras teve um gol anulado, um gol do Dudu. Dudu claramente impedido, não era um impedimento clamoroso, mas ele tava um pouquinho à frente. Eu estava aqui, é claro que sem a pressão de ser árbitro de vídeo, eu estava trabalhando e assistindo ao jogo. E na primeira vez em que o replay foi mostrado, em 3 segundos eu percebi que o Dudu estava realmente impedido. O árbitro de vídeo demorou quase 1 minuto e meio.
pra definir. Era um lance, não era um lance difícil? Não era um lance difícil. É claro que o cara tem a pressão de não poder errar. Né? O árbitro de vídeo não pode errar. Senão vai tomar paulada. Quantas pessoas falam na cabeça dele ali, o árbitro do campo, né? E no Campeonato Brasileiro eles precisaram tirar uma galera que é boa no campo pra ir pro vídeo, né? E você também acaba complicando. Nessa primeira rodada do Campeonato Brasileiro, houve um fenômeno com o qual eu não concordei. Em muitos jogos, o árbitro mais experiente, o árbitro mais cascudo, estava no VAR. E o árbitro com menos experiência, com menos rodagem no campo. É, eu acho pra que tinha que ser diferente. É, pra mim a coisa foi invertida aí, mas tudo bem. Vamos ver se nas próximas rodadas isso se repete. Enfim. Vamos falar de São Paulo? Vamos. Fala aí, Bruno Camarão. O elenco do São Paulo se reapresentou nesta tarde para dar início à preparação para encarar o Goiás na segunda rodada do Campeonato Brasileiro, quarta-feira, no estádio Serra Dourada. Os atletas que atuaram na vitória sobre o Botafogo por 2-0 realizaram apenas exercícios regenerativos. Já o restante do elenco trabalhou no gramado normalmente. A torcida tricolor terá direito a 3.800 ingressos para o duelo em Goiânia, com transmissão da rádio Band News FM a partir das 9 horas da noite. Valeu, Camarão. A Vera, de Fortaleza, tá feliz da vida aqui no YouTube. Uhum. Boa noite a todos. Fim de semana perfeito. Meu São Paulo ganhou e o Corinthians perdeu de virada pro Bahia. Verdade, o Timão perdeu 3-2 pro Bahia. São Paulo fez um bom jogo contra o Botafogo. Comentei essa partida aqui na Band News FM. O primeiro tempo meio arrastado, mas no segundo tempo o time desenvolveu. E ainda com muitos desfalques, né? Não teve a dupla de volantes titular, Lisiero e Luan. São dois jogadores que dão uma movimentação diferente para esse meio-campo do São Paulo. Acho que o Lisiero é uma espinha dorsal ali, o né? O Lisiero é um cara que veio pronto pro profissional, é incrível. Não pode Pena sair. Que se machuca demais. Mas é um jogador que subiu já pronto, né? Não sentiu nenhuma pressão jogando no time principal do São Paulo. É, o Hernanes ainda recuperando a melhor forma física, nesse instante ele é reserva, o Igor Gomes é titular. E o Alexandre Pato não jogava havia 6 meses. Pato parou de jogar em novembro. Mas vinha treinando bem demais. Vinha treinando, né? Muito bem, mas pra quem não jogava havia 6 meses, ele fez uma grande partida. Muito tempo sem jogar. Outro estreante que foi bem foi o Tietchan, principalmente no segundo tempo, fez jogada do segundo gol do São Paulo. Acho que a torcida do São Paulo pode esperar coisa boa aí pra esse Campeonato Brasileiro. A gente começa de baixo ali, né? Uma Libertadores, tá? É, então. Eu acho que pra brigar por título, só se embalar uma sequência de vitórias, né? É, tem times aí, principalmente Cruzeiro, Palmeiras e Flamengo, mais prontos para a conquista desse campeonato. Talvez o Grêmio também. Fora isso, acho que tem alguns ali no mesmo balaio, e aí vai depender da sequência. É, né? Campeonato brasileiro é gigante, é muito jogo, é muita coisa para acontecer. É, também acho. Não dá para fazer nenhuma previsão, assim, mas eu gosto do time do São Paulo. A gente é legal porque a gente faz rapidinho uma linha do tempo, né? De como a gente fazia o Band News na área lá no começo do ano, falando do São Paulo. São Paulo em crise, problema na diretoria e tal. E hoje parece que o time deu uma acertada e tal. É bacana ver isso. 10h38, torço muito pelo Cuca também. Atenção, Hit. Band News FM. Que hino é esse? Ela juega por el centro, que bonita esa jugada. Aparece Chamochume, que el público se levanta y grita con alegría. En la Copa Libertadores, sea acá, sea allá, siempre seremos campeones. La Copa Libertadores, seremos campeões. Consegue imaginar a torcida cantando isso no estádio? Sem uma flautita e um tamborzinho. Coisa! Não. Mas tem muita gente que acertou. Eu tô impressionado com o ouvinte da Band News. Eu não achei nenhum acerto aqui, mas diga. Cara, deixa eu ver, ó. Deixa eu falar o nome de quem acertou aqui. O Samuel de São Paulo acertou. O hino é do Huachipato do Chile, não é. Quem acertou aqui? O André Silva, também de São Paulo, acertou quem não é esse de hoje. O Eduardo Bandeira, taxista corintiano, acertou quem não é esse de hoje. O Luiz de Itaquera acertou quem não é esse de hoje. Acho que o Camarão deu cola pra eles, não é Achei possível. Achei um aqui, José, Zona Leste de São Paulo, aí. Acertou também quem não é esse de hoje. Valeu, Zé, pela mensagem. Não tá muito fácil não, hein? Não, tá bem difícil. Ó. Tem mais dica? Deixa eu ver aqui se tem dicas diferentes. Daquelas que eu já passei. Vamos lá, falei que o time foi fundado em 64, joga a primeira divisão do país e ganhou a Copa em 2012. Na Liga Nacional deste ano, fechou o chamado torneio Apertura em 10º lugar. Estará em campo amanhã
pela Copa Sul-Americana. Aí matou. Olha hein? Só, manda mensagem pra cá. É o nome do adversário só depois. O futebol da Band News FM tá aí. Divertido, informativo. Transmissão cheia de detalhes. Narração pra quem curte o incrível que é uma partida de futebol pelo rádio. É mais jogo. O futebol da Band News FM. 10h40. Abrimos esse jornal com destaque da reforma da Previdência. Fala, Isabel Mega. O presidente da Comissão Especial da Reforma da Previdência vai fazer reuniões nesta terça para discutir os próximos passos do planejamento até a votação da PEC no colegiado. A ideia é que Marcelo Ramos, do PR, se encontre com o vice-presidente da comissão, o deputado Silvio Costa Filho, do PRB, o presidente da Câmara, Rodrigo Maia, líderes e o relator da PEC, o deputado Samuel Moreira, do PSDB, além de coordenadores da comissão. O colegiado só vai se reunir no dia 7 de maio. O presidente tem mais de 40 requerimentos para analisar, a maioria de audiências públicas. Hora de acertar as contas com o Leão. Fala aí, Leandro Aislan. Termina nesta terça-feira o prazo para que os contribuintes entreguem a declaração do Imposto de Renda. Segundo a Receita Federal, até o momento, mais de 25 milhões de declarações já foram entregues. A expectativa é que mais de 30 milhões de pessoas prestem contas com o Leão. Entre as novidades deste ano, está a obrigação do preenchimento do número do CPF de dependentes residentes no país. No ano passado, era preciso informar o CPF para dependentes a partir de 8 anos. E do Rio de Janeiro, destaque de Pedro Antônio Guimarães. A partir desta terça-feira, o preço médio do litro da gasolina sofre mais um reajuste em abril. Segundo a Petrobras, o preço médio do combustível sobe 3,5%, passando a custar cerca de R$ 2,00 nas refinarias. O preço médio da gasolina não mudava desde o dia 23 deste mês. A estatal anunciou uma mudança na divulgação dos preços de combustíveis. Agora, os valores serão publicados no site da estatal. O preço na bomba, no entanto, vai depender da margem de revendedores e distribuidores, além de impostos e das misturas obrigatórias de biocombustível. Você está ouvindo Band News na área. 20. A gente continua no Rio de Janeiro agora para o destaque do Vasco da Gama, Gustavo Sleman. Sidão é o novo goleiro do Vasco. O arqueiro de 36 anos chega à Colina emprestado pelo Goiás até o fim do ano para ser uma sombra do titular Fernando Miguel, que ainda se recupera de lesão. A contratação foi confirmada horas após a estreia do Cruz Maltino no Brasileirão. Fora de casa, o Almirante foi derrotado por 4-1 pelo Atlético Paranaense. A partida pode ter sido a última do time, sob comando do interino Marcos Valadares. O clube ainda tenta a contratação de um técnico. No entanto, o português Jorge Jesus deve continuar a trabalhar na Europa. Eu vou defender o Sidão até o fim da minha vida, só para deixar registrado aqui, tá? É, o Vasco que também lançou um uniforme novo, bem bonita a camisa, viu? Quarta, o gigante da colina, o Vascão é gigante mesmo, vai pegar o galão da massa. E os detalhes do galo chegam de Belo Horizonte com a Admar Oliveira. Depois da estreia com vitória sobre o Avaí 2-1 no sábado no Independência, o Atlético agora encara uma sequência fora de casa. A equipe do técnico interino Rodrigo Santana enfrenta o Vasco nesta quarta-feira, às 9h30 da noite, em São Januário, no Rio de Janeiro. Na rodada seguinte, o Galo vai até Fortaleza enfrentar o Ceará. A partida está marcada para sábado, às 9h da noite, no Castelão. O Atlético tenta recuperar o armador Casares para reforçar o time. Desde o primeiro jogo da final do Campeonato Mineiro, ele está fora por causa de dores na coxa. Na próxima semana, o Atlético viaja para a Venezuela, onde enfrenta o Zamora na terça-feira, dia 7, no estádio La Carolina, pela Copa Libertadores. O Galo precisa da vitória para fechar em terceiro lugar no grupo, tentando garantir uma vaga para a Copa Sul-Americana. Destaque do Grêmio agora, Gabriela Plantes. O Grêmio deve mandar força máxima para a próxima partida pelo Brasileiro contra o Avaí, no estádio da Ressacada. A derrota para o Santos na estreia alterou os planos da comissão técnica de poupar o time na segunda rodada do Brasileirão. As únicas dúvidas são o Maicon e Jeromel, que vem sentindo o desgaste físico da sequência de jogos. Fora de campo, o Tricolor negocia a contratação do zagueiro Gil, ex-Corinthians e Cruzeiro, que atualmente está no Shandong Luneng,
Shenzhen, da China. E o Bahia, né? O Bahia bateu o Corinthians na estreia do Brasileirão, destaque do tricolor de aço. Vem com o William Thales Silva. O meia Camilo, do Internacional, desperta interesse no Bahia. O atleta de 33 anos tem contrato com o Colorado apenas até julho deste ano e não vem sendo muito aproveitado no clube. Além do tricolor, Chapecoense e Botafogo também teriam interesse no jogador. A contratação viria para a vaga de Guilherme, que não vem sendo relacionado pelo esquadrão e também é especulado em outras equipes. Nesta segunda, o Bahia também iniciou a preparação para enfrentar o Botafogo pelo Brasileirão na quinta-feira. O Furacão agora, Felipe Armata. O Atlético Paranaense enfrenta o Fortaleza na quarta-feira em partida válida pela segunda rodada do Brasileirão. O time titular do Furacão, que até agora estava focado somente na Libertadores, agora enfrenta uma maratona de quatro competições. Além da própria Libertadores e do Brasileirão, o time também disputa a Recopa Sul-Americana e a Copa do Brasil. O jogo contra o Fortaleza na quarta, às 9h30 da noite, no Castelão. Perguntei aqui agora há pouco se o pessoal gostou da camisa nova do Corinthians. É. Um corintiano falou aqui que o manto tá maravilhoso. Teve um outro o resto aqui... todo mundo aqui tá meio fraquinho. É, o Flávio de Curitiba disse, achei meio sem graça essa camisa. É, então, eu não achei feia a camisa do Corinthians, é muito bonita. Mas eu achei assim, faltou criatividade e tal. Mas segunda-feira de novidades no Timão, quem traz os detalhes é ele, Luiz Teixeira. Luiz Teixeira que faltou a pelada da firma no sábado. E teve que pagar dobrado. Fala aí, Luiz. Fala, Fábio, Ivan, boa noite para vocês e para os ouvintes do Band News na área. Segunda-feira especial para o torcedor corintiano, que pôde acompanhar a apresentação da nova camisa de número 1 para a temporada de 2019 em um evento especial realizado na Arena em Itaquera, com a presença ilustre de Ronaldo Fenômeno. O novo uniforme, na cor branca e com 9 listras finas em preto na vertical, é inspirado no mesmo modelo utilizado pelo ex-jogador há 10 anos e foi apresentado por 3 personagens diferentes. Além de Ronaldo, o volante Júnior Urso, um dos destaques do atual elenco profissional do Timão, esteve no evento e relembra os tempos de torcedor alvinegro e onde estava quando o Fenômeno marcou o primeiro gol com a camisa corintiana. Cara, em 2009 eu tava jogando no Santo André e eu lembro que eu tava numa antiga casa que eu morava ainda, eu tava lá vendo com a minha família o jogo. A gente foi uma loucura, né? A gente não demonstra isso quando eu tava jogando em outras equipes, né? Mas na época eu lembro que minha família estava correndo pelo quintal, gritando. Eu lembro bem desse gol. Outra representante da Fiel no evento foi a atacante Adriana Silva, craque do time feminino do Corinthians e eleita melhor jogadora do Brasileirão do ano passado. Para ela, o futebol feminino vem ganhando cada vez mais espaço no cenário nacional e ações como a do Corinthians só ajudam a popularizar a categoria. Para mim é uma honra, né, estar aqui representando as mulheres nesse dia tão importante. Acho que o incentivo, né, agora começou bastante, principalmente esse ano importante, os times estão valorizando, fazendo categoria de base, está crescendo um pouco. Acredito que mais para frente vai crescer e evoluir ainda mais. A estreia do novo uniforme do Corinthians acontece no jogo desta quarta-feira contra a Chapecoense às 4 horas da tarde na Arena em Itaquera pela segunda rodada do Brasileirão, em jogo que terá transmissão aqui da Band News FM. Para a partida, o técnico Fábio Carilli ainda não deve contar com o quarteto formado por Danilo Avelar, Gustagol, Henrique e Júnior Urso, que segue no departamento médico e é dúvida para o duelo contra os catarinenses. Valeu, Fábio, valeu, Ivan. Um grande abraço a todos. Até a próxima. Valeu, Luiz. A próxima vez, a próxima pelada. Quando pareça, falar que por é, favor, quando hein? A gente falar que você vai, você tem que ir, caramba. É, 10h48, olha quem tá chegando aí. Momento Maravilha, com Dirceu Marchioli. Fala, Dirceu, boa noite. Boa noite para você, Fábio França. Boa noite para você, Ivan Brandão. Boa noite. E boa noite aos amigos do Band News da área dessa segunda-feira. Um dia, aliás, um dia não, né, Fábio e Ivan? Dois dias, né? Após o início do Campeonato Brasileiro. É, já no final dessa segunda-feira. Aliás, Dirceu, algum resultado surpreendente para você? O que você gostaria de destacar depois dessa primeira rodada do Brasileirão? Tudo dentro dos conformes? Olha, eu não vi tantas novidades assim, né? Mas o que eu realmente fiquei mais preocupado foi com o time do Corinthians, que não começou bem, né? O Corinthians... Agora, o Fábio e o Ivan não é mais mata-mata, né? Você perde fora, ganha em casa. O brasileiro não é esse campeonato, né? É um campeonato de pontos corridos. Você não indo bem, você não vai chegar a lugar nenhum. Eu vi aí o Atlético ganhando do time do Vasco, o Atlético Paranaense. Bem, o Vasco está meio
está meio preocupante para este ano, hein? Agora, o Internacional perdeu, mas também não estava com o time inteiro. Agora, você já começar o campeonato primeiro com jogadores, jogo, não é isso? Né? Primeiro jogo. Você teve o tempo todo para começar o brasileiro. Mas tá certo, você tá jogando outras competições, mas você vai poupar justo o seu time na largada do Campeonato Brasileiro. Então, o resultado foi o inesperado. Eu não esperava a vitória da Chapecoense. Agora, o Avaí acabou perdendo para o Atlético Mineiro. É normal, jogo no Independência. Normal. Agora o Santos foi até uma grata surpresa, não foi? Dois times só venceram fora de casa nessa primeira rodada. O Santos que bateu o Grêmio e o Goiás que venceu o Fluminense. Foi muito bem o Santos. É, foi bem o Santos. Aliás, eu estava ouvindo depois a entrevista lá do Renato. Ele falou duas falhas nossas, mas falhas ou não, né? O Santos meteu dois gols lá e acabou ganhando o jogo 2-1. O Palmeiras fez a lição de casa, meteu 4-0 no time do Fortaleza e parece que o Felipão aos poucos vai tentando, né? Achar o elenco do Palmeiras, o time do Palmeiras, qual será o ideal. Eu não vejo esse Davidson ainda, né? Sendo a sensação como centroavante. Agora, e o Borja? Borja que não nem joga no banco mais. Tá ficando. Nem no banco. De novo, ficou fora. Aliás, sobre o Palmeiras, Irceu, o Goulart só volta depois da Copa América, hein? Lesão no joelho, vai operar de novo. Tomara que agora ele fique inteiro. Não sei se foi um momento de precipitação, mas agora, né, todo mundo vai falar. Dizem que não tem nada a ver uma coisa com a outra. Um outro detalhe, vamos fazer uma artroscopia aí no menisco, aquele negócio todo. E você tem que engolir, né? E tomara que ele volte, porque ele é um bom jogador e o Palmeiras contava com ele já nessa largada desse Campeonato Brasileiro. Agora, Flamengo deu uma sapecada legal no time do Cruzeiro, hein? Jogaço, talvez, o jogo entre dois favoritos ao título, ou dois dos favoritos ao título, né? E o Flamengo ganhou de virada. Ganhou de virada, foi bem. Olha, o Flamengo, eu já disse a você, Flamengo, Palmeiras, Cruzeiro, Grêmio e o São Paulo, vou colocar aí meio paralelo com esses quatro aí. São Paulo deu uma traulitada no Botafogo, o Pato fez a estreia, só que o Pato muito não joga... Muito desfalcado ainda o São Paulo. E outra coisa, o Pato não joga desde novembro do ano passado. 6 meses sem jogar. E queria falar também que o Fluminense perdeu em casa pro time do Goiás, hein? Pra gente fechar, fala aí. Pro time do Goiás e o Ceará, né? O Vozão venceu aí o CSA. Esse CSA vai ter que arrumar o time, porque se não arrumar o time certinho, o time não vai longe, não. Tem que melhorar muito para a competição. Senão, aquele tipo ioiô, né? É bate e volta. Você vai e volta. E tomara que aí o campeonato seja disputado, porque os pequenos, né? Quando enfrenta os pequenos, aí é o famoso mata-mata, né? Flávio Ivan. Tem que ganhar, porque se você não somar pontos, hasta la vista, baby, e você volta para a Série B. Dito isso, boa noite para você, Fábio. Valeu, Dirceu. Tá só começando o campeonato. Até. Tá, estamos só no começo, vamos fazer muita festa. E boa noite para você, Ivan Brandão. Boa noite. E boa noite aos amigos do Band News da área desta segunda-feira. Boa noite, boa noite. R$10,53. Dirceu. Como fala, Dirceu, hein? Mas... Vamos falar do Palmeiras agora no Band News na área. O time se reapresentou hoje, depois da ótima vitória, né? Duelo dos campeões, eu disse ontem, né? Campeão da Série A de 2018 contra o campeão da Série B. Sem clichê, Ivan, foi aquele chamado choque de realidade pro Fortaleza, né? Que vem fazendo uma baita temporada, campeão cearense, bem na Copa do Nordeste, campeão brasileiro da Série B, tudo com o Rogério Ceni. Mas é outra coisa, né? Enfrentou de cara o Palmeiras. Aliás, que prêmio, hein, pro campeão da Série B enfrentar logo o campeão da Série A. Que coisa! Você achou correta a decisão dele? Assim, claro, a gente tá julgando de aqui, permanecer, né? No mas eu achei bem legal, assim. Eu só vou analisar a parte esportiva, né? A parte financeira eu não tenho a menor condição de analisar, cada um cuida do seu bolso. Esportivamente, eu acho que sim. Eu achei legal demais, cara, porque é o caminho...
natural, né? Do técnico que ganha uma... Esportivamente. Se fosse eu jogando videogame, comandando Fortaleza, né? Sem grana envolvida, eu ficaria. É, vamos ganhar a Série A com Fortaleza. Com dinheiro envolvido, eu já não sei. Repito, cada um cuida do seu bolso. Mas achei bem legal. Também achei. 4-0 para o Palmeiras diante do Fortaleza, grande estreia do Verdão, não poderia ser melhor, torcida feliz da vida já com as duas últimas goleadas, né, pela Libertadores e agora pelo Campeonato Brasileiro. O time se reapresentou hoje, treino fechado, só os reservas foram para campo, mas tem uma notícia bem ruim para o palmeirense, que é a lesão do Ricardo Goulart, né? Nova lesão no joelho, segundo o Departamento Médico do Verdão, não tem relação com a lesão anterior e essa vai tirar o Ricardo Goulart por pelo menos 2 meses dos gramados, vai fazer uma cirurgia, uma artroscopia e o Ricardo Goulart passa a ser desfalque para o Palmeiras, volta, portanto, só depois da Copa América. Chegou no Palmeiras já em recuperação de lesão, Se recuperou no Palmeiras, aliás, né? Antes de acertar o contrato, estava fazendo a recuperação na academia de futebol. Se recuperou, jogou e agora lesionado mais uma vez, volta, portanto, só depois da Copa América, porque serão 2 meses, estamos aí em 29 de abril, 29 de maio, 29 de junho, já está na Copa América, né? Copa América começa em 14 de junho. Ah, vai, você vai até a data. 7 de julho, é isso. Começa quando eu escuto a chamada aqui, né? É isso. Então, estaremos aí já no fim da Copa América. É, vai um tempinho ainda, portanto, para o Ricardo Goulart. É, são 9 rodadas no Campeonato Brasileiro antes da paralisação para a Copa América e depois, na décima, o Ricardo Goulart já terá condições de defender novamente o Palmeiras. É um grande desfalque pro torcedor palmeirense, mas o Zé Rafael entrou muito bem ontem no lugar dele, fez 2 gols, inclusive, na boa vitória do Verdão. Boa, agradecer aqui as mensagens que chegam no nosso WhatsApp, o 999-592-100. Já tem a resposta do que hino é esse de hoje, o Camarão foi não sei aonde pegar esse hino. Sei também. Hino difícil pra Dedéu e um monte de gente acertando aqui. 10h56, atenção, rede. Que hino é esse? Vou soltar. Aí agora ele falou. UTC de Cajamarca. Isso, Universidade Técnica de Cajamarca do Peru. Que beleza. Oh, que coisa o Camarão, ele foi buscar esse time, rapaz. Eu confesso que não conhecia, embora esteja na primeira divisão, né? Clube fundado em 64, joga na primeira divisão peruana. Conquistou uma Copa lá no Peru em 2012, a Copa Nacional. E na Liga deste ano fechou o torneio Apertura em 10º lugar. Estará em campo amanhã pela Copa Sul-Americana em Caro Cerro do Uruguai. Tá aí então, o UTC, Universidade Técnica de Cajamarca, no Peru. Deixou. É, você ia passar aí nas mensagens? Sérgio Chaves, de Brasília, acertou que não é esse de hoje. É, não, muita gente acertando. É só pra falar de novo aqui o nome do pessoal. A Marluce Barbosa, lá da Bahia, acertou. Boa noite, fofos. Adorei o fofos. A Bruna, aqui de São Paulo, que acertou também o que não é esse, falando depois de uma prova. Sempre bom voltar ouvindo vocês. Valeu demais, hein, Bruna? Tomara que tenha ido bem na prova também. O Floriano, lá de BH, acertou o que não é esse de hoje. Ah, quem mais? Ah, muita gente, hein? Muita gente. Em nome desses aqui, eu parabenizo todos os ouvintes que acertaram que hino é esse. Agora você dá licença pra eu botar a trilha, que esse hino, meu Deus, hein? Legal, diferente e tal, mas meio chatinho. Depois eu falo com o Camarão. Agradecer também, Fábio, o pessoal que respondeu aqui a enquete, né? Você cortaria o Neymar da Copa América por causa desses casos de indisciplina? É, muita gente falando que cortaria o Neymar da seleção, mas a gente falou aqui que há outros problemas, né? Outras questões que envolvem aí a um possível corte do Neymar, mas acho que aquela já basta, né? Tirar a braçadeira de capitão, sem dúvida, eu também acho. Diferente. É, só para encerrar, o Alexandre Bentivoglio me destacou aqui
Um fato curioso envolvendo a Universidade Técnica Cajamarca do Peru, que jogou contra o Santos já duas vezes, eu não sabia. Em Cajamarca, empate por 1-1. E aí na Vila Belmiro, o Santos venceu por 2-0. Foram as duas partidas, os dois confrontos entre as duas equipes. Mas o detalhe é o seguinte, na partida do Peru, o fato marcante foi o seguinte, uma ovelha bem branquinho, invadiu o gramado. Imagina só, você tá jogando e de repente uma ovelha, já vi cachorro invade campo, gato vez ou outra, né? Mas ovelha invadiu o campo lá em Cajamarca. Que beleza. No empate em 1-1 entre a UTC e o Santos. Que coisa, hein? Com essa maravilha de reportagem, um trabalho jornalístico de Alexandre Bentivoglio. É, a gente vai botando um ponto final aqui no Band News na área. O pessoal falou aqui que eu falei mal do Vasco, rapaz. Eu não lembro, Ivan. Ivan, você duvidou da grandeza do Vasco. É gigante, Romildo. Vascão é gigante, eu amo o Vasco. Não tenho nenhum problema, hein? Um abraço pra você, pra todo mundo que participou. 11 horas em ponto. Ponto final no Band News na área. Valeu, Fábio. Valeu. Vem aí, Alessandro de Lorenzo. Hoje eu tô sem piadinha pro Alessandro. 11 horas. Tchau. Você ouviu Band News na área.